Entendi. Foi ela, né? Sim, vai cozinhar pra todo mundo. Pra ver se eu cozinho mais depressa. Sou solteira e não tenho compromisso. Se eu lavo, se eu cozinho, ninguém tem nada com isso. Eu lembrei daquele meme lá, tipo assim, aí, tipo, você só não cozinha, aí se você só não cozinha. Só não cozinha. Eu lavo, passo, só não cozinha. Só não cozinha. Ai, meu Deus, é o fotógrafo, vai tirar foto. Que bosta. Onde é que tu tá? Eu vou pra cima do bar. Eu tô no milharal. Milharal. Pega milho aí pra nós pra fazer pipoca. Já pegou você. Já até cretecou. Faça o favor de ir pra longe e botar esta bosta deste caixão. A cega tá aqui. A cega tá no outro mundo decodificando. Ela colocou um sticker. Se ela tivesse nesse mundo, dava pra nós os dois terminar essa máquina. Mas a doida... Eita porra, olha quem tá ali. Olha ali a cega. Tá com a cega. Olha o perfume, olha. Ela voltou no perfume, você viu? Blink pra pegar a cega. E pegou. E pegou a cega. Tu, Sal, a perfume já tá vindo aqui me curando. É tu? Eu não. Ah, não. Tu é rica. Vazei pra ele não me irritar, senão eu não vou conseguir salvar a cega. Boa, boa. Boa, isso. Errou, Moisés. Aceitou. Puta merda. Não é que pegou a cega? Uau. É o auge. É o auge. É bom, se ela morrer eu posso decodificar mais rápido. Muito bom. Vem aqui, mensagem, vem aqui. Aqui. Que é onde, porra? Atrás de tu no meio, tá vendo não, cega? Tô não. Ah, tá. Deixa eu te curar pra quando for um... Deus me dando... Porra, errando o mar. Mexendo mais. Eu acho que a Mind caiu no mundo dele, pra ganhar tempo. Eu acho... É, foi. Olha, boa. Boa, menina. Que nem certinho, porra. Infelizmente, não tem essa máquina não. Mas não. Vai acabar. A máquina do milharal tá muito boa. Tá aqui. Erros foram cometidos. Muitos. Eu vou salvar. Eu vou salvar, Pablo. Ainda mais. Boa. E o caixão tá onde? Tá lá no fundo da praia. Vai me querer.
Vaza, cega. Jalapeño. Ah, ó, mentira, velho. Olha que zoeira é isso. Olha o gel. O quê? Tá vendo justo... Tá vendo justo quem? Olha aí quem ele tá vendo. Yeah. Ah, mais, velho. Que sacanagem. É foda. E ainda demora 20 segundos. Eu me sacrifiquei no lugar dela pra ela ser vista de novo. Puta merda. E já achou? Injustiça do... Já. Tu tá onde, ó? Pior que eu nem posso ajudar. A perfume tá ali. Já era. A mãe faleceu. Faleceu. Ah, bater na puta que te pariu, caralho. Ai, porra. É, será que ele tá com a mãe atrás de bater? Tava. Ah, deu blink em mim. A máquina aqui tá bem avançada. Só a perfume pode ir agora. Uhum. Tua máquina tá quanto? Tá uns 80. E tem, acho que já tem duas máquinas prontas já. Tem, eu também acho que tem. Tem essa daí, tu, né? Ah, porra, velho! Caralho, me deu nem chance. E ela não tem tédio dela. Não, já era, fodeu. Morri. Ela tinha que me curar agora. Ela tá aqui. Ó, só falta uma máquina. Tu terminou a tua? Lapenho. Pegou ela. Eu tenho que te curar e eu vou cair. Ah, boa. Sabe se a máquina em cima do barco tá decodificada? Não, acho que não, tá não. Vem cá pra eu te curar, pra tu salvar ela. Tá, tô indo. Tem que ser a mão da foto acabar aqui de qualquer jeito, porque senão eu vou ficar com medo dando. Anda cá, eu tô aqui embaixo, Lu. Ele vai me colocar na cadeira de novo, Lu. Eu vou cair. Não vou conseguir te vai curar. Fuder. Tu tá embaixo do barco? Tô aqui contigo, do teu lado. Atrás de tu. Ela morreu. É. Ou cura lenta. Vamos decodificar a máquina em cima, que tu acha? Uhum. Ele tá aqui já. Ele a gente precisava se curar, tu velho. Tu ouviu? Ele trocou de habilidade. Ouvi. Olha ele aqui. Já era, amiguinho. Tu morre? Não, eu só tenho. Eu, mas eu já tô na segunda vida. Você aponta eu aqui. Gente. Olha um baú de cura. Vai dar pra que eu tô aguentando.
break dance, hein? Morre, mas morre com estilo, quer dizer, escapa, mas escapa com estilo também, né? Alexandra. Olha, o que é esse? E manticore preto.